Sei que você me segue, está acima do peso. Tenho solução para você emagrecer de 4 a 6 quilos em um mês. Um programa inédito, nunca antes visto. Programa SS72, um programa de emagrecimento rápido, onde você pode perder de 4 a 6 quilos em um mês, podendo ser feito na academia ou em casa também. Fica a seu critério. Venha participar do programa SS72, um programa de emagrecimento rápido, sendo feito presencialmente ou de forma online. Imagina você daqui um mês com 4 a 6 quilos a menos, podendo usar aquela roupa bacana que você muito tempo gostaria de estar usando, mas infelizmente está no guarda-roupa, acabando com celulite, estria, tudo com método simples e eficaz, comprovado cientificamente, para você perder peso de forma natural, sem precisar usar shake milagroso, dieta restritiva. Um programa feito específico para você que quer perder peso de forma natural e saudável. Entre no link abaixo ou me chama no WhatsApp e venha fazer parte da minha equipe. Programa SS72, um programa top de emagrecimento rápido, com segurança e eficiência. Aguardo vocês!